Atenção, foi dada a partida, não pegou, tem Neverlose, Hulk, uma larga na carreira aqui por dentro da dureza, lá por fora em Pine Show, um gata ataque, terceiro na quarta, Mr. Craft, na penúltima oração, Neverlose, Hulk, na última Gambá, no Cambaí. Eles vão passar correndo na reta oposta por dentro da dureza, gata ataque na segunda, na terceira colocação, o animal em paixão, na quarta por dentro ainda o animal Neverlose Hope, lá por fora vai se chegando, vai tomar a quarta colocação, o animal que é o Mr. Craft, subindo a última colocação, o animal Gambá do Cambaí, na vanguarda dureza, gata ataque, subiu todo lado, na terceira colocação Empire Show, na quarta o Mr. Craft vai subindo para a última colocação, ainda o Gambá do Cambaí, dureza tirou um pouquinho mais, agora tem um corpo de comprimento sem luz, na segunda colocação gata ataques, na terceira colocação Jato vai tocando o Mr. Craft, na quarta colocação Empire Show, na última colocação vai correndo o animal Gambá do Cambaí, tentando na ponta chegar e levantar para a reta final, na vanguarda dureza, por dentro do gata ataques e por fora o Mr. Craft, abriu-se o leque aqui por fora, Mr. Craft, na segunda tomando a conta Mr. Craft, na segunda colocação a dureza, e lá por dentro o gata ataques, aqui por fora